Podre, não é pra nada. Não, não. Brinca demais na piscina. É. Tá velho. Tá velho. Pra filmar aqui. Quer que pose? Que tá quer? Filmando. Ah, não vou, cara. Mas já ia fazer pose, já aqui. Aí a churrasqueira. Aqui as carnes. Que manói, cara. Viu a churrasqueira, né? É. Vou filmar os pernilongos e filma nós. Olha os pernilongos. E lá embaixo o bosque. Ali banheiro. Que nem parecia a minha cara, hein, cara? Ali minha sombra. Valeu. Ah, minha sombra. Quem me tá falando pra eu ir rápido? Bosque.
Para.